Audio player, here we go. Cut out, Riley. Yep. Yep. All right. Woo. Whoa. O porteiro foi embora, ele abriu isso. Volta, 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 volta. Volta. Ai, ai, ai. Entrou. Levou. É disputa final. Ah, o Fabrício. Come on! Ride, cowboy, ride! Yes, sir! Woo! Campeão brasileiro, ele é o campeão de Top Team Cristal esse ano, vai levar, é pé na jaca da Califórnia, começou a disputa final, levou a boiada neinha, entra na mão dele, ligeiro joga em cima, esporeando, mandando, ai, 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 pé na jaca da Califórnia, o atual campeão está. Facu, compra, cowboy, preventa, come on! Yeah, cowboy, yes! Yep! All right! Woo! All right! Mesdames et messieurs, il est au sol! Il peut vous entendre! Abriu a porteira, o Tom Barbosa abriu, funcionou, pulou picado, ajeitou! É touro duro, volta no boi, vai Elton! Encaixa na traia, levou na mão, vai parar, esporeando palmas aí!